só, né? Era uma bolinha dura e esse. Aí o professor Pedro Roque falou, não, nós vamos fazer 3-1. E nós começamos a ganhar de todo mundo, porque atacava e defendia em bloco, né? Hoje o futsal é uma coisa espetacular, né? Velocidade, deslocamento. Nossa, mais evoluiu, né? Impressionante, eu adoro. Opa, até nós estaremos lá prestigiando.